gente, aqui é a Rafa Fustanha. Eu vou comentar com vocês sobre o último filme do Adrien Brody, esse ator maravilhoso do Pianista. Esse vídeo aqui tem spoilers, então se você ainda não assistiu, já sabe. E não vou contar exatamente como termina, mas pode ser que eu só acabe falando sobre alguma cena, alguma coisa que, né, seja spoiler, então eu já prefiro adiantar. Passado Violento tem não somente a atuação do Adrien Brody, como tem o roteiro que ele divide com o diretor, e também tem a trilha sonora. Inclusive, numa entrevista com Adrien Brody recentemente, o ator comentou que essa trilha sonora tem muito a ver com a vida dele, que cresceu em Nova York, onde era extremamente violento, então tem esse tom de violência e melancolia. Imagina ele se tivesse, né, vivido aqui no Rio de Janeiro, que daria? Mas enfim, esse filme exatamente não é uma obra-prima, não é uma coisa maravilhosa. Eu lamento muito, porque ele é um grande ator. Eu acho que tem aquele, meio que aquela maldição do Oscar. E eu cheguei a ler algumas críticas onde também lembravam, né, que o Rubens Evaldo Filho, e era um crítico que eu admirava, mas que tinha umas falas muito preconceituosas às vezes, principalmente com mulheres e tal, enfim. Mas isso não veio ao caso agora, porque o que eu vou falar é que quando o Adrien Brody ganhou, o Rubens Evaldo Filho, sabiamente, né, disse que ele, Hollywood não teria o que fazer com ele depois. E é verdade, né? Acabou que ele fez filmes muito fracos pra capacidade dele. Esse filme, né, acabou que ele, dele, né? A produção dele, tudo dele. Então é algo muito especial pra ele. Mas acaba que fica meio mais do mesmo no meio do filme. Porque o início, ele é muito legal. A gente vai conhecer esse cara, que ele é muito misterioso. Ele é um lixeiro de dia. E... deixa eu falar gari, pegar aqui no Rio e falar gari. Ele é lixeiro de dia e à noite ele comete, né, vai atrás de algumas pessoas e tal, porque ele tá querendo meio que uma vingança pra descobrir alguma coisa. Ele tem uma filha também, que não é filha dele, nunca foi filha dele de verdade, é vizinha dele, ele tem um carinho muito grande por ela. E uma coisa que eu estranhei no filme é que tem muito envolvimento com o tráfico de drogas e tudo, fala sobre fentanil, né, aquela droga que eu até sempre comento aqui com vocês, que tem poder anestésico e é muito vendida nos Estados Unidos, é a droga uma das mais consumidas e mais mortais também. Mas o que tem muita violência no filme, então assim, tem muito ali envolvendo droga e violência, mas as pessoas sabem quem eles são. Ele é. Então, ele é aquela pessoa misteriosa que abandonou aquela vida, né? Que fica recordando algumas coisas do que ele fez e algumas coisas no presente. Mas ali naquela história, o mistério dele vai sendo desvendado pela gente, porque as pessoas sabem exatamente quem ele é. Ele não é um mistério ali pra cidade, pras pessoas ao redor, inclusive pros criminosos. Mas vai acontecer alguma coisa com ele que ele vai acabar se afastando desse mundo. E é através dessas cenas, que aí ficam meio mornas no meio do filme, que a gente perde um pouco do interesse na história. Ainda assim, tem os pontos positivos. A trilha sonora que ele montou pro filme é maravilhosa. Eu adorei o modo, a fotografia, como é feita, porque é tudo muito escuro, mas tudo muito parecido com aquele homem misterioso que anda ali pelos becos e tal, né? Que anda recolhendo lixo. Então, é tudo muito parecido, né? Trazendo à mente, né, as dores que ele tem do passado, né, e essas coisas, essas feridas que ainda não foram curadas e que ele precisa ir atrás dessas pessoas que fizeram o que fizeram com ele, então também ele tem uma vingança por trás. Outra coisa que eu tinha anotado pra falar pra vocês, que esse homem esconde, né, seus segredos do passado e tal, foi referente à música, né, que eu falei já pra vocês sobre a música, mas ele escreve música há 29 anos, eu não sabia disso, eu li numa reportagem. Então, esse filme é muito importante pra ele, não somente pra ele ter feito o roteiro e tá como protagonista, mas também porque ele fez essas músicas que ele fez quando voltava, às vezes, da gravação, algumas foram feitas no meio do filme, então isso eu achei bem interessante. Ainda assim, o filme não ajuda muito ele a mostrar o melhor que ele tem. A gente sabe que ele é um grande ator, que tem muito mais dele ali pra mostrar. É tipo um Liam Neeson, eu vou comparar, porque realmente esse filme parece ali um pouco... Tem uma pitada de Taxi Driver, de John Wick, né? Então, assim, de tudo que a gente assistiu, não há nenhuma novidade ali, né? É muito difícil também ter filmes novos depois de tantos filmes que a gente assistiu. Mas, de qualquer forma, fica assim devendo um roteiro à altura do ator, né? Uma produção que realmente mostra o que veio. Já mostrou que veio, ele tem um Oscar ali nas costas, mas realmente às vezes é meio que uma maldição, porque não teve mais nenhum filme que tivesse realmente tão bom como foi O Pianista. Um filme completamente diferente, eu sei, mas acho que ele merecia um papel melhor. Bom, eu vou ficando por aqui. A minha nota pra esse filme é que ele é bom. Ele não é nada pavoroso, mas é um filme que dá pra esquecer depois de assistir. Não é nenhum nada filme, vou recomendar, que você vai amar. Então, fica com nota de bom. Se você já assistiu, não esquece de deixar seu comentário aqui embaixo
de deixar o seu like se vocês gostaram desse vídeo. Beijo grande, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.